gente! Hoje o vídeo tá incrível! Hoje eu vim no shopping de Balneário Camboriú gravar comendo comidas amarelas! Vamos ver se eu consigo? Eu não sei se eu vou conseguir, mas vamos lá! Agora a gente vai lá nas lojas americanas ver o que tem lá de amarelo. Vamos lá? Então, gente, agora eu já cheguei nas lojas americanas. Vamos lá ver o que eu tenho pra mim comer? Tem ovo da Páscoa, como da Páscoa, também da Páscoa. Veio! Gente, tem muitas opções. Acho que você esqueceu de pegar uma. Ah, é? Porque eu acho que vai ter coisa pra me comprar, né? Será? Tomara que esteja. Se eu comprar esse do Troll, gente, eu vou ter que comer esse e a produção vai ter que comer o resto. Então, gente, né? Então, eu não vou pegar porque os Trolls, por causa que daí eu vou ter que comer um e a produção vai ter que comer o resto. Então, e ela não gosta tanto, né? Tem um negócio de banana. Ó. Eu acho que eu vou comprar, né? Primeiro item. Eu ia comprar o ovo, só que não é amarelo. Então, né? Fazer o quê? Vamos ter que comer. Não deve ter biscoito. Isso daqui é amarelo, né, produção? Sim. Eba! Peguei outra coisa. Eu não vou pegar esse porque é pizza, então não deve ser, né? Ser todo amarelo, então. Você pegou que sabor? Eu peguei o sabor. Pimenta! Pimenta não. Eu quero esse. O de cebola? É. Então vamos lá. Bem que eu tô vendo mais coisa ali na venda. Não tem coisa aqui, né? Porque vai ter tudo negócio. As bolachas são amarelas? As salgadas? Mas daí, eu não vou conseguir comer esse, não vou conseguir comer esse. Ah, verdade. Deixa eu ver se tem um pequeno. Produção, pode ir amarelo. Não, esse é só a embalagem. Que pena, gente. O que eu vou pegar pra beber? Vamos lá. Gente, aqui tô vendo que tem pequeno até. Ó, isso aqui é amarelo, não é? É. Dá de comprar. Sabia que tinha um pequeno em algum lugar. Só que, né? Vamos lá ver o que eu vou pegar pra beber. Porque você deve ter suco de laranja. Quer dizer... Produção, posso? Não, o vídeo não é sobre isso. Que pena. Ai, gente, não dá de entrar por aqui. Vamos de volta. Quem me ama, né? Então, eu tenho que ficar na fila. Então, a gente já vai voltar. Então, gente, aqui, como vocês viram aqui atrás do cenário, não tem nenhuma amarela. Então, vou comer e depois eu vou ver o que tem de amarelo, né? Então,
Será que vai ter alguma coisa? Deve ter, né, gente? Gente, a gente parou um pouco aqui pra bater foto, aqui nesse cenário lindo. E, sério, eu encontrei a Mileninha. Não é incrível? Quem gosta da Mileninha, deixe eu gosto da Mileninha. E deixe seu like, né? Oi, gente. Eu vi no cartaz o filme da Maísa, Cinderela Pop. Olha isso. Agora já vai ter às 8 horas. O filme, né? Vai dar às 8 horas. Não parece legal? Isso é mais um sonho realizado, né? Porque eu encontrei a Mileninha antes. Eu encontrei a Mileninha, né? Então foi mais um sonho realizado aqui. Você vai assistir o filme da Cinderela Pop? Sim, Você queria muito assistir esse filme? queria. Ah, então a gente vai assistir, né? É. Então, como a pipoca tá bem amarelinha, ó. Eu vou poder comer só os amarelos, né? E tem o suco de pêssego. E aquilo que vocês viram antes, né? Na loja Americanas. Então, vamos lá? Então a gente vai tentar gravar um pouquinho lá do começo pra vocês por aqui, né? Gente, já estamos chegando na sala pra ver Cinderela Pop, né, Isabela? Ah, sim. Ó, Gente, agora eu tô gravando quando ainda tá os trailers. Então, até daqui a Eu pouco. achava que eu comia carne maravilhosa até eu entrar na Madrid. e ela vai comer Aí a eu me pipoca, redescobri tomar em relação à minha um paixão, porque eu pêssego. realmente sou super carnívora, eu A amo pipoca carne. eu tô comendo me por causa redescobri em que relação a tá corte. bem Então, amarelinha. antes, Olha, o com corte bastante favorito era filé mignon. manteiga. Hoje ele é o menos favorito. Então, né? Descuida Tchau! Então, gente, depois do cinema, eu vou jantar. Vamos procurar um lugar pra me jantar só com meus namorados? Ah, gente, aqui eu vi que tem, eu acho que vai ter amarelo. Vamos ver? Ah, batatinha, isso aqui não é. É manga? Ah, Gente, aqui tem um buffet vamos ver o que ela vai escolher. gente, eu queria muito palmito, mas eu não posso, mas minha mãe pode, né? Não. O que você tá pegando, Isabela? Batata com salsa, depois eu tenho que tirar toda a salsa, gente. Mas, né, é esse o desafio. Ó, tem macarrão, purê. Vamos de macarrão. Mas produção, mas depois eu vou ter que tirar toda a salsa. Vamos pegar um purê pra Isabela, né? Gente. Vamos ver o que mais que tem aqui pra jogar lá dentro. Eu tô com muita vontade de pegar isso, só que eu não posso, né? A minha mãe Você quer pode. pegar isso? Quero, Não só que pode. não pode. Tem batata do outro lado. Vem. Lasanha. Tchau, lasanha. Ah, batatinha dá, né, gente? Batatinha dá. Então, produção, isso aqui pode?
Não, tem uma bananinha frita, bananinha pode. Esse não, porque dentro não é coisa amarela. Então, gente, agora já peguei meu prato. Agora vem ver como é que tá o prato, vem. Ó, ela pegou batata salsa, macarrão, cuscuz, purê de batata, batata rústica e uma bananinha milanesa. E para acompanhar, ela pegou um Del Valle de maracujá. Então, gente, agora eu vou comer e depois, quando eu terminar, eu volto com vocês. Então, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Dê o seu like, se inscreva aqui no canal e até o próximo vídeo. Tchau!